ao vivo, rodando. Tudo bem, pessoal? Aqui é a Andressa Rando Favorito. A gente tem hoje, nessa série de negócios de moda de sucesso, um negócio de muito sucesso, muito especial, que a gente está muito feliz de estar aqui, que me lembra muito meus velhos tempos, que eu já não cheguei a falar para você, estava falando aí com o resto do pessoal quando eu trabalhei no Net-a-Porter em 2005. Trabalhava aqui dentro, lá no comecinho mesmo. E então é muito legal ver esse tipo de operação aqui em Curitiba. A gente está em Curitiba ainda, né? Região Curitiba. Metropolitana, ainda dentro de Curitiba. Eu tô aqui com a Luana, do Troque. Você trabalha na Net-a-Porter, Sim, o lá em Londres. Ah, cara, a gente tem que conversar muito. Sim. É uma das nossas referências aqui. É, sim. Nossa, sim. Sou doida pra Net-a-Porter. É. Tá. Não, eu quando comecei lá, imagina, era 2004, 2005, era no centro de Londres ainda. Depois que foi pra longe. Sou muito fã de tudo, desde sempre acompanho. Sim, assim. Sim, sim. E o que é legal é que eles que começaram com esse lance do conteúdo, né? Uh-huh. Conteúdo online. Uh-huh. Então, assim, é uma revista online que você pode comprar as coisas. Uh-huh. E isso, quando a gente tava lá, era uma coisa assim que ninguém entendia muito, dali a pouco aquilo virou realmente a referência. Uh-huh. Mas todo o sistema, né? Como que era a logística que funcionava tudo e a gente lá dentro percebia como que isso Vocês funcionava. Vocês ficavam no lugar que distribuía as peças, no CD mesmo? É, nos dois lugares. Eu trabalhei nos dois lugares. Eu trabalhei no Personal Shopping. Fazer conteúdo, Nossa, também falava, que sonho, pensava, meu Deus do céu. Aí com a equipe de compras e trabalhei no CD também. Que e legal. E meu marido trabalhou lá 8 anos, também no desenvolvimento de software, de tudo, tá? Desenvolveu o Outnet, o Mr. Porter. Ai, tudo. Vamos então, conversar assim, bastante, hein? Então, assim, tem muita tecnologia envolvida, né? Uh-huh. Mas, acima de tudo, é um negócio muito inovador, muito. Como eles foram e daí como vocês estão sendo, né? Sim. Então, no contexto aqui de Brasil, que a gente tem limitações tecnológicas, né? E culturais. No sentido de brechó, com certeza. Exatamente. E a inovação, ela não precisa ser uma super tecnologia né, completamente diferente. Aliás, eu tô vendo uma etiqueta do Net-a-Porter ali. Sim, acho não que é? Sim. Uhum. É exatamente aquela, depois a gente faz um close ali pra ver. É bem aquela, exatamente a mesma. Coincidência, a mesma tag. Uhum. A gente tem. É, então não precisa ser uma coisa totalmente tecnológica, né? Reinventar não, a roda. É mudança cultural também, o novo posicionamento, a inovação no mercado. Sim. É muito mais do que a tecnológica em si. E de como que a gente leva uma coisa que as pessoas já praticavam de uma forma diferente pro público, sim, né? Que é o brechó online, né? Sim. Então vamos começar só falando um pouquinho com a Luana aqui. Explica um pouco como que é o conceito do Troque. O que é o Troque, né? Pra quem tá vendo pela primeira vez. Então, o Troque hoje, ele é o maior brechó online do Brasil. Existem outras plataformas que trabalham com peças usadas, que vendem peças usadas e anunciam, mas nenhuma faz dessa forma que a gente faz, de receber todas as peças no nosso barracão, que a gente chama com carinho. A gente recebe todas as peças aqui, analisa individualmente, precifica, faz todo aquele trabalho que a dona da peça não tem interesse em fazer. Uhum. No caso, o nosso público não tem interesse em fazer. Não tem tempo, não tem disposição, não tem interesse em fotografar as peças, tirar todas as dúvidas na internet. Quando eu sempre falo assim, Maria quer vender pra Joana, só que a Maria não quer ter problema. Ela quer simplesmente se desfazer daquilo que está ocupando espaço, ou também ganhar um dinheiro extra. Uhum. É, sentir aquele alívio de que está passando para frente, seja pela sustentabilidade, seja pelo dinheiro, mas ela não tem tempo, ela não tem disposição, ela não quer fazer todo aquele trabalho de fotografar e tal. E a gente faz tudo. A gente recebe, analisa, precifica, fotografa em modelo. Tira medida. Tira medida, uhum. Deixa perfeito para que outra pessoa possa vir comprar e se interessar pela peça dela. Uhum. Isso. E isso tem um valor tanto para quem está comprando, né? Sim. Tá comprando de uma forma organizada, porque quando a gente está comprando alguma coisa na internet ou usada, é um saco. Sim. Perguntar o básico, né, gente? Quanto custa, que medida que tem na cintura, né? A gente isso. Não tem esse trabalho. E para quem está vendendo, idem, né? Fala, mas eu já expliquei, mas eu já falei. Aí alguém pergunta, mas é de algodão ou é de linho, né? É justamente a comodidade para quem está vendendo. Uhum. E a segurança e praticidade para quem está comprando, porque quem compra no Troque sabe que 100% das peças que estão aqui estão em perfeito estado. A gente tem um critério muito, muito rígido de análise de cada peça. A gente sempre fala para quem vem aqui, depois a gente pode fazer esse teste com você. Uhum. Pode entrar, analisar qualquer peça, pegar qualquer uma que você vai ver que não tem defeito, não uhum. tem bolinha, não tem mancha, não tá faltando botão. Então quem compra tem essa certeza, ela uhum. tem uma experiência premium, ela recebe a caixinha dela com a peça cheirosa, embalada no papel de seda, e ela recebe como se estivesse recebendo uma peça nova mesmo, que uhum. passou por um alto padrão de qualidade. E o que eu acho muito legal disso, assim, com relação à sustentabilidade e o consumo consciente, é que muita gente fica meio apavorado, quem tem marca, né? Uhum. Ou loja. Fala, meu Deus, todo esse movimento do consumo consciente, como que eu tô aqui agora vendendo roupa, né? Mais roupa para as pessoas.
E eu sempre falo, qual roupa você quer vender? Aquela que vai ser descartada, que vai ficar feia, que vai encher de bolinha e que ninguém mais vai querer? Ou aquela que você paga um pouco mais, mas você usa um tempão e você consegue passar pra frente? Porque muitas das marcas que vocês têm aqui, elas não estão aqui só por causa do nome da marca, né? Não. É porque as peças são boas. Pela qualidade, com certeza. É. Muitas pessoas vêm a conhecer algumas marcas aqui dentro do Troque. Compram pela oportunidade do preço, se apaixonam pela marca e continuam comprando. Até muitas vezes elas podem ir numa loja, porque conheceram, compram novo. Ou se encorajam mais até de comprar novo e depois sabem que vão poder vender, que existe um mercado para isso. Isso mesmo. Sem dúvida. A gente, de certa forma, não encoraja a comprar cada vez mais novo, porque justamente o que a gente acredita que não tem mais possibilidade de das pessoas continuarem comprando, a gente acha que existe já roupa suficiente no mundo para circular, as roupas usadas circularem e atender todas as pessoas, todos os estilos, todas as tendências. Mas para quem ainda se interessa em comprar roupas novas, sim, é até melhor saber que hoje existe uma plataforma que você pode comercializar depois aquela peça que você quer muito para um evento. Sim. Porque acontece muito com a gente isso, né? Sim. Ah, eu quero um vestido para o Natal. Sim. Você vai usar de novo? Não. Você vai demorar para usar. Sim. A não ser que você compre uma peça super versátil. Sim. Mas geralmente a gente não pega um pretinho, a gente pega um estampado para o Natal, alguma coisa assim. Então a gente quer mostrar que tudo isso que está aqui estava parado no guarda-roupa. Sim. São mais de 30 mil peças paradas no guarda-roupa. 30 mil peças. Quando a gente para pensar, assim, a gente só olha aqui e fala, não é possível, né, que não estava sendo usado isso antes. É. E assim, para o consumidor também, né, o que você prefere usar, né, pagar R$50 num vestido que às vezes não vai ficar tão legal, você não vai ficar tão maravilhosa. Isso. E que você não consegue vender certas marcas muito baratas, né, de magazine pra frente. Assim, você vai vender, sei lá, por R$5, R$10, as pessoas não compram, assim. Aqui no Troque a gente não aceita até pela qualidade. Como eu falei, a gente tem um alto critério de análise. Então, se às vezes chega uma peça que ela já vem desfiada, ela já não tem um acabamento legal, a gente já não recebe. Exatamente. Ah, mas tá com etiqueta, eu comprei e não usei. Mas o padrão não é o padrão que a nossa cliente vai querer receber. Sim, isso é muito legal. Bem bacana, né, gente? Então, a gente queria começar assim, porque a gente olha assim, um negócio de moda de sucesso, definitivamente. Então, vocês estão no mercado há 2 anos, né? Pouco menos. Pouco menos, vamos fazer dois anos agora. Agora, né? Agora, em novembro de 2018, que está sendo filmado esse vídeo. Vocês já tiveram aporte de capital também, né, de investidores. Então, é um negócio que está crescendo, tá, né? A gente não vai assim, revelar totalmente aqui o faturamento, mas é um tipo de faturamento que você gostaria de ter, sim. E muita gente pode ver isso e falar, nossa, né? É só, eu adoro o é só colocar na internet roupa assim usada, e não é o é só. É. Então eu queria começar falando com a Luana, então, pra gente ver um pouquinho de como foi o processo, do plano de negócios, né, de vocês. Assim, como que vocês chegaram até aqui, não foi assim na louca, vocês não estavam perdidos, falaram, vamos começar isso. Como que foi até vocês darem o primeiro passo e iniciar o Troque? Logicamente que a gente pensa, nossa, legal, vou juntar um monte de roupa das minhas amigas e vou começar a vender. Legal, gente, isso pode te dar uma renda, um faturamento, 1, 2, 3 meses, mas seu círculo de amizade vai acabar, as peças, elas não são infinitas, das amigas, da família, então é muito importante desenvolver um projeto e fazer esse projeto ser sólido, desde o início. A gente estudava fora, tanto eu quanto meu sócio, meu marido, né, meu sócio, estava estudando no MIT, fazendo MBA lá, e eu, que era advogada, acabei estudando marketing na Harvard, porque sempre foi minha paixão lidar com o consumo consciente. Eu gosto muito de analisar pessoas, analisar comportamento, ver por que você está segurando o celular assim, a pessoa que segura o celular assim, vai comprar alguma coisa diferente. Eu sempre gostei muito de analisar pessoas. E eu falei, quer saber, vou investir nisso. É o que eu gosto de fazer. E antes de voltar de lá, eu estava grávida da minha primeira filha, que hoje tem 2 anos e meio. E a gente começou a pensar, nossa, a gente poderia desenvolver um business. A gente já é empreendedor nato, né? Muito mais meu marido, mas a gente já tinha essa pegada empreendedora. E a gente começou a pensar, por que a gente não desenvolve alguma coisa relacionada à criança? Começando a pesquisar o mercado norte-americano, que sempre está à frente, o mercado europeu sempre está à frente, a gente viu que o second hand estava muito em alta. A gente pensou, legal, acho que não teria preconceito, a gente poderia fazer um business voltado para o brechó, para o second hand, mas teria que ser uma coisa diferente. Começou a pensar, desenvolver a ideia, eu levei para a minha universidade, o Henrique levou para a universidade dele, para a gente começar a aprofundar um pouco mais o projeto, e os professores falaram assim, olha, legal a ideia de vocês, mas vocês estão no Brasil. Quem define comportamento de consumo hoje no Brasil são as mulheres. E mais do que isso, além do comportamento de consumo,
você tem que começar com a cadeia adulta para depois conseguir entrar numa cadeia kids, uhum, e não se limitar a isso. Uhum. Depois que você começa a fazer Unidunité, alguma empresa infantil, você dificilmente vai conseguir alcançar uma empresa, ou mudar o nome, ou mudar o posicionamento mesmo para poder vender uma bolsa Chanel, sim, ou um vestido de festa, ou até um vestido mais simples do dia a dia que a gente tem. Uhum. Então, a gente pensou bastante em cima disso, viu que realmente era a realidade da nossa casa, eu que determinava onde ele ia comprar, onde, sim, nossos filhos, sim, iam comprar, e assim que funciona, né? Uhum. É a mulher que escolhe, até porque o homem não está muito interessado, não, nisso. E a gente acabou definindo em começar no mercado adulto feminino. Uhum. E foi assim, a gente voltou para o Brasil já sabendo que queria voltar para o Brasil e empreender, apesar de, assim, a gente foi chamado de louco em todos os sentidos. Uhum. Até porque a gente voltou um pouco antes do impeachment da Dilma, sim, então o Brasil estava um caos, você também. Não, eu voltei em 2012, eu ainda peguei as vacas gordas. Pegou, a gente, você pegou onde estavam comprando, né? A gente pegou, a gente voltou no, em janeiro de 2016, uhum, 2 anos atrás. Sim. E era uma loucura ainda. Você não fala, o que vocês estão fazendo aqui? Vão ter um bebê fora, ela vai ter cidadania americana, aquela coisa que aquela você coisa. Fala, não, a gente vai empreender onde é o nosso negócio, que, sim, é o Brasil. A gente conhece as pessoas no Brasil. Uhum. Não adianta a gente querer inventar alguma coisa fora. E foi assim, a gente chegou no Brasil em janeiro de 2016, a gente começou a desenvolver um projeto. É, isso é muito importante. Tomou a decisão? Não para, sabe? É, foca e começa. Vai. É, não importa o que vão falar. Eu tava grávida de 6 meses, voltando pro Brasil, largando meu escritório. O Henrique trabalhava com a família, largou a empresa da família. E tudo... Bom, o que vocês querem fazer? A gente vai abrir um brechó. Quando a gente voltou pro Brasil, todo mundo falou, meu Deus, né? Vocês estão malucos. Uhum. Mas tudo bem, uhum, a gente não ouviu muito e foi atrás. Uhum. É, como que eu falo assim, as pessoas costumam muito falar, quando falam de empreendedorismo, no day one, né? Uhum. Quando foi o seu day one? Se eu fosse dizer, seria nesse. Voltamos, uhum, pro Brasil, no dia seguinte a gente acordou ainda daquele jeito cheio de mala em casa, mas não importa, a gente vai atrás de um desenvolvedor e a gente vai ver como faz para fazer isso, porque a gente, uhum, nunca tinha trabalhado com programação, nunca tinha trabalhado com nada que envolvesse a internet. Uhum. Então, o nosso day one foi lá. A gente foi atrás de um programador, a gente começou a desenvolver nosso PMR, uhum, que é o Primary Market Research. Primary Market Research. É muito importante, é legal eu falar esse nome, é legal eu falar o PMR, uhum, mas nada mais é do que peguei a prancheta, coloquei algumas hipóteses a serem validadas. Então, as pessoas estão propensas a venderem suas peças? Você, uhum, estaria disposto a comprar uma roupa usada? Uhum. Quantos por cento do seu guarda-roupa você usa? Sim. Daí você pergunta 3 vezes até a pessoa chegar na resposta certa. Quantos por cento do seu guarda-roupa você usa? Uhum. E a gente começou a levantar essas hipóteses, validar essas hipóteses e ver se a gente realmente iria resolver um problema. Uhum. Não adianta você abrir uma empresa hoje, eu vou abrir uma empresa de joia, vou abrir uma empresa de blusinha, vou abrir alguma coisa. Você tem que resolver um problema, alguma coisa que não existe no mercado. Não é porque você quer, é porque as pessoas querem, as pessoas têm que você precisar. Dê pra ela. Exatamente. Uhum. É muito legal, mas não é o ideal, né? É. Então eu vou desenvolver agora uma nova bijuteria. Tá, mas uma bijuteria feita do quê? Pra quem? E por que essas pessoas ainda não têm onde comprar? Né? É sempre pensar em resolver um problema para essas pessoas. Exatamente. E foi isso que a gente... Dá para pôr no Twitter. Isso é resolver um problema para as pessoas. É. Acho que isso é o principal, que a gente fala muito lá no canal também. Tem que resolver, né? Senão você não tem o porquê desistir. Não tem porquê. Tem o porquê desistir. Porque a pessoa vai dar o dinheiro dela para você. Exatamente. Tem 500 pessoas, tem 500 players no mercado, sim, né? Uhum. E foi o que a gente... descobriu que a gente poderia sim resolver o problema de quem quer vender, porque as pessoas usam de 20% a 30% do guarda-roupa. Existiam estudos, mas a gente confirmou isso na prática. Sim. E a gente sabia que tinha outras pessoas, por outro lado, que veem as influencers, assistem as celebridades, gostariam de se vestir como elas, veem pessoas na rua, amigas, gostariam de se vestir melhor, porque a moda ela está mais em voga do que nunca. Sim. E de uma forma diferente, sim, até uma forma de um consumo mais acelerado, sim, do que era antigamente. Mas elas não podem, a gente não pode, não. A gente não pode acompanhar esse ritmo que está acontecendo. A blogueira usa uma roupa todo dia diferente, não repete, cara. E cara, uhum, e você, putz, eu quero aquele vestido. Então a gente descobriu assim, eu vou resolver o problema de quem quer comprar e principalmente de quem quer vender. Uhum. E nem sabe que quer vender. É. Então a gente tem um desafio grande. Educar. Contar pra você que você quer vender e contar pra você que você pode comprar o second hand e que, uhum, ele pode fazer parte do teu dia a dia, do teu guarda-roupa. Muito e legal. Nem por isso você tem que ser bicho grilo, uhum, e não, e enfim, ter todos aqueles hábitos. Sim, né? E você ter que ir lá no centro, numa rua, uhum, e tal. É, mas é muito legal que você está falando isso, porque veja como o tempo está mudando muito rápido, né? Então, assim, questão de inovação. O Asos, né? O Asos.com, né? O Asos.
ASUS, né? Que fala aqui no Brasil. É, começou, foi, eu trabalhei no Net-a-Porter e no fignews.com. E o ASUS, eu não trabalhei lá, mas tenho vários colegas lá. Os três começaram em Londres em 99, 2000 mais ou menos. Foi esse boom de e-commerce de moda. E o Net-a-Porter se posicionou como luxo, então uma experiência de luxo de uma revista, uma Vogue comprável, né? O inbound marketing, né? Que e hoje o inbound você fala marketing, tanto, que exato. Você cria o conteúdo para trazer as pessoas. Justamente. Então eles tinham muito acesso por causa da revista e a compra vinha como consequência uma conversão. É, o Fig Leaves por nicho de tamanho, que é onde eu trabalhei, de lingerie. Então, né, a gente tinha taça J, K, né, assim, taças muito específicas que a loja, o varejista não conseguia ter. E o ASUS tinha exatamente essa proposta. Então, tinha muito essa cultura da celebridade, não consigo comprar as coisas de verdade, então era sim on screen, né? Então, assim, sim, como visto na tela. Então, eles faziam cópias. Na verdade, né? Então tinha lá o look da Sienna Miller, né? Que era da época, né? A grande influenciadora. E era tudo de marca famosa. Eles faziam uma roupa parecida, muito baseada no sistema do fast fashion, né? Só que o fast fashion não trazia esse tipo de roupa. Trazia assim modinha que eles iam inventando ali. E o ASUS era assim, on screen. Então toda a coleção era baseada no que tá. Então essa era a solução da época. Só que ainda era comprar coisa barata, com uma cadeia de produção que não era muito ética, foi se tornando, né, um pouco complicado. Porque cada vez o preço é mais baixo. E mudou, você vê, agora já mudou pra isso. Não, eu não preciso nem comprar um parecido, posso comprar o de verdade, que é de outra pessoa. Então eu tenho menos preconceito em comprar. É muito mais nobre pra mim comprar, né? Uma coisa que é real, que é verdadeira, que já foi usada por alguém, do que uma cópia de mentira feita numa cadeia ruim, por um preço baixo. Então, com todo aquele histórico pesado, né? Exatamente. Mas na verdade a gente tá falando aí de quase 20 anos. É bastante tempo. Eu tava falando aqui, eu sou dessas pessoas que já tá ficando velha, que acha que eu tô de 1990 também. Era 10 anos atrás, mas na verdade não. Era, na verdade, 99 faz 20 anos. 20 mesmo. Anos. Ai, meu Deus. Bom, então vamos lá. Então, pensando nisso, vocês falaram como que vocês validaram a ideia. E aí vocês começaram, né? O Henrique me contou um pouco da história de vocês, vocês estavam lá em casa, né? Aí não tinha um imóvel do lado? Isso. Inacabado. E começou a vir roupa, vocês soltaram no WhatsApp. Como é que foi? Foi uma loucura, jogou, gente. Jogou o negócio loucura. Pro universo. Foi assim, a gente validou, a gente viu que tinha o problema. Então a gente falou, então agora a gente precisa começar a receber peça. Tá, lógico que eu me desfiz de tudo. Até inclusive agora no final do mês eu vou me desfazer de tudo mais uma vez, porque é esse hábito do desapego pra mostrar que eu tenho. Sim. Então eu realmente acredito nisso. Sim. Por que eu posso refazer, né? Por preço justo. E o Henrique falou, não, tira tudo do guarda-roupa, que agora a gente vai fazer o troque, tirar do papel o troque. E eu chamei algumas amigas, fiz um vídeo. Inclusive, quem editou o vídeo foi a empresa que gravou meu casamento. Então, assim, super caseiro. Eu chamei eles, falei, olha, gente, eu preciso muito do serviço profissional de vocês para editar algumas falas de algumas amigas que eu tô gravando. E daí eles foram gravar. E eu perguntava pra elas algumas coisas pra eu ter a resposta que eu queria pra encaixar no vídeo. Sim. Então, sei lá, eu perguntava o céu é azul e elas falavam sim, mas eu colocava em outra pergunta. Mas a gente esse vídeo tá até no nosso canal ainda. A gente tem um carinho por ele, deixou lá, sabe? Mas era assim, você estaria disposta a vender suas roupas? E as meninas falavam que sim, até uma falava, eu tenho uma mala pronta em casa, eu só quero... Na verdade, não tenho onde deixar isso, porque eu não tenho tempo de fotografar aquilo que a gente já falou. E ali, mesmo ali, a gente conseguiu validar um pouco mais. Eu falei do PMR, que a gente fez trabalho com prancheta. A gente pode também fazer via formulário. Google formulário, sim. A gente pode fazer focus group, que é juntar 8 pessoas para sentar, 8, 10 pessoas para tirar o máximo de informação dessas pessoas. Isso é muito interessante, porque daí você acha que você nem vai começar num assunto, daí você acaba terminando, vira o assunto e tem insights bem importantes, né? E ali a gente fez mais um focus group, mas a gente só certificou aquilo que a gente já sabia. As pessoas estão dispostas a vender suas coisas, querem vender e comprariam, parte sim, parte não. Então a gente sabia que teria muito mais um desafio na demanda do que na oferta, porque a gente tem esses dois clientes, né? Certo. A pessoa que me faz a oferta das peças e aquela que tem a demanda das peças. E assim, a gente fez o vídeo e começou a compartilhar por WhatsApp, para alguns grupos de amigos. Ah, a gente tá voltando, estava morando fora, a gente vai desenvolver um novo business e a gente quer as peças de vocês. Se tem peça de roupa que você não usa mais, vamos vender. E a gente deu duas possibilidades. Ou então, a gente fica com X de comissão e você
fica, a gente fotografa e devolve as peças para vocês, fotografa porque a gente queria lançar o site padronizado. Ou então a gente cobra mais a comissão e fica com essas peças com a gente. 100% falou, eu já tirei do armário, eu não quero essas peças aqui agora, não quero. E foi assim que aconteceu. Mandaram pra gente as primeiras 5 malas, primeiro, segundo dia. Terceiro, quarto dia, quinto dia, a nossa portaria, a gente colocou o nosso endereço de casa, a gente não tinha sala, lógico, a gente tinha acabado de voltar, a gente tava, isso era fevereiro, quase março. E a gente começou a receber mala na portaria. E os porteiros começaram a enlouquecer, a gente não tinha nome das pessoas, porque elas simplesmente deixavam mala, não esperavam que tanta gente fosse deixar. Eu ainda tava grávida, porque foi em maio que ela nasceu. E minha casa virou o maior brechó home office que existe no mundo. Virou assim, minha casa era cheia de arara e roupa no sofá e montinhos de peça das pessoas. E eu falei, Henrique, eu não vou mais dar conta de ter todas essas roupas dentro de casa, a gente precisa limpar a casa e não tinha mais espaço. E foi então que a gente conseguiu emprestar o apartamento da frente do nosso que estava desocupado, só que ele estava no bruto. E a gente comprou umas araras, nosso investimento lá de R$200 para comprar umas araras e colocar essas peças penduradas. Até que então a gente recebeu uma mala que a gente chama até hoje de mala milionária. Era uma mala que, quando eu abri, eu sabia que tinha as marcas mais caras nacionais e internacionais. Eu falei, eu não tenho coragem de deixar nesse chão bruto, tá subindo cal, eu não sei o que vai acontecer. A gente precisa achar uma sala pequena, mas uma sala comercial e começar a sair para trabalhar. Nessa altura, assim, a gente já não tava mais dando conta de quanto estava recebendo. E foi que a gente alugou uma sala de 30 metros. No mês seguinte a gente foi para uma sala de 50 metros, porque a de 30 a gente já se mudou apertado, não sei o que a gente tinha na cabeça, porque a gente achava otimismo, que ia dar certo. Otimismo econômico. Otimismo econômico e pessimismo da realidade, porque se aluga uma sala de 30 metros super cheia, porque você imagina que se for dar certo o negócio, você não vai durar tanto tempo ali. A gente se mudou para a sala do lado de 50 metros quadrados. No mês seguinte. E só foi para de 50 porque era do lado e a gente não podia perder tempo fazendo qualquer outra coisa. E na sequência a gente participou de um pitch. Isso foi em dezembro. Isso foi em outubro, né? Que a gente foi se mudando. Dezembro, a gente lançou o site. Então ficaram com aquelas peças montando, selecionando. Sim, cadastrando todas as peças. Desenvolvendo. Foi um ano de processo até lançar o site. A gente era para ter lançado em julho. Mas logicamente o sistema atrasou, o desenvolvedor não entregou, e o neném nasceu, e foi tudo. Sempre que não foi a tadinha, nem foi ela, foi o programador mesmo que atrasou. O programador atrasou super a entrega, a gente mudou de programador e isso é muito comum. Se for começar uma startup, vocês não estão sozinhos, isso acontece com todo mundo. E foi assim, a gente fez a nossa primeira venda em dezembro de 2016. Em dezembro de 2016 a gente participou do nosso primeiro pitch, a nossa apresentação para investidores. E nosso investidor, que é nosso investidor até hoje, a gente tinha acho que R$3.000 faturado. Ele resolveu investir na gente. Ele viu, acho que, dois empreendedores sem teto de crescimento. A gente sempre foi megalomaníaco, a gente sabia que ia ser o maior brechó, a gente quer ser um gigante da moda, a gente tá nem perto de onde a gente quer chegar. Mas eu acho que ele viu realmente o brilho nos olhos pela empresa. Nesse primeiro estágio de empresa, muito provável que os investidores eles não invistam no negócio em si, mas sim nas pessoas. Então, se a gente fizesse, a partir daquele dia, começasse a vender mala de viagem, eu vi uma mala ali e pensei, se vendesse mala de viagem, ele estaria com a gente, porque ele viu duas pessoas super engajadas. Muito mais do que o negócio em si. Lógico que o modelo de negócio faz toda a diferença, mas muito mais do que a gente estava fazendo com propósito ali. E foi então que no começo de 2017 a gente já mudou para um barracão de 500 metros quadrados. Lógico que só usando assim as longarinas de baixo, sabe, bem vazio. Mas foi um crescimento super rápido que foi super desafiador também. Para a gente receber esse aporte do primeiro investidor, ele colocou duas regras para a gente. Faturar os primeiros R$100.000 e conseguir as seis mil peças de roupa. Assim, a gente tinha uma média de 1.000 peças de roupa. Uma coisa precisa da outra. Ele falava, porque sem estoque não tem venda. Vocês lembram disso? Sem estoque não tem venda. Ele ficava muito preocupado que ele trabalha com comércio. Ele falava assim, se eu quiser alguma peça, eu ligo pro meu fornecedor, ele me entrega. E o brechó é um pouco diferente, né? Bastante diferente. Você não tem para quem ligar. Esse é um grande É o círculo de amizade que você, né, acaba. Um dia acaba, uma hora acaba. E ele falou, vou desafiar vocês. 6 mil peças de roupa. Mas não desafia a gente.
Foi, acho que em um mês a gente conseguiu essas 6 mil peças de roupa e em um mês e meio a gente faturou R$100 mil. Então, assim, foco. E foco no resultado. Qual foi, assim, você falou agora, onde que eu vou arrumar essas peças? Como foi a estratégia de achar? Hoje, quando as pessoas veem a gente hoje no Instagram, a gente tem uma média bem alta de views, 30 mil views diários, as pessoas assistindo a gente, que ainda é pouco, mas para o nosso alcance é muito legal, a gente tem resultados incríveis a partir disso. Uhum. Chega a ter 4 mil pessoas acessando ao mesmo tempo o site, então a gente converte isso em clientes, né? Não imagina como começou. A gente se viu assim, numa sala pequena, antes de mudar para cá, a gente precisava ter muitas peças, era um desafio que o negócio não ia virar se a gente não tivesse investimento, porque a gente precisava de espaço para poder então crescer, e daí para crescer e faturar mais, então é o ovo e a galinha, né? E então a gente não tinha muita saída. É muito lógico que existem as ferramentas online para alcançar pessoas, a gente não era nada maduro àquele ponto de começar a investir em Face e Google, e a gente tinha muito medo, em patrocinado, né? E a gente tinha muito medo de investir e acabar tendo um retorno maior e a gente não ter... Não dá conta, a gente não tinha estrutura empresarial para fazer isso, né? Na verdade, a gente nunca tem estrutura suficiente pro barulho que pode dar. A gente, às vezes, faz umas campanhas que a gente fala, a gente vai dar conta. Vamos que a gente peita. Mas naquela época eu comecei a fazer stories e falar. E uma pessoa começou a falar pra outra. E botar cara mesmo, sabe? Eu acho que é muito importante você acreditar no teu negócio. Sim. Até hoje eu escuto o brilho no olho que vocês têm de falar da empresa. Tem muitas pessoas que seguem desde aquela época. Sim. Eu tinha 1000 seguidores, hoje são 190. 190 mil, isso. Uhum. Mas desde que tinha 1000 seguidores, são essas pessoas que veem a gente crescendo. Sim. E acreditando, e sem vergonha mesmo. Sim. Sabe? Vai lançar uma marca, ninguém conhece, tô falando pra 10 pessoas. Sim. Eu falei pra 10 pessoas, sim, né? Sim. Da ciência, mas... Isso pra todo mundo que começa o negócio, né? Porque se que vergonha. Muito... Não, e fica muito assim, amplo, né? Ah, você tem que fazer stories, você tem que fazer live e tal. Daí a pessoa fica... Ah, mas será que vai fazer efeito isso? É, você vai fazer hoje efeito. Hoje não, mas amanhã vai. E assim, se você ama seu negócio, você acredita naquilo, fala isso, né? Porque eles ficam muito assim, ah, o que eu vou falar? Né? Assim, é isso, né? O exemplo que funciona, a gente tá com um problema sério de oferta no Troque Kids. A gente lançou o Kids agora em outubro. Hoje mesmo. Até depois eu posso passar pra você esse vídeo. Hoje mesmo eu falei, gente, mandem peça, porque tudo que entra, mandar, sai. Gente, eu tenho manda. Um armário de coisas aqui. As coisas da minha filha tem bolinha, tá? Esse aqui é o problema. Pega aquelas que estão sem bolinha. É, a pessoa brinca na lama. Algum vestido sobra, né? Sobra. Deixa que eu já te ajudo a trazer. É. Mas a gente tá falando, mandem peça, porque tudo que entra no site vende. Uhum. E não tá dando tempo de acompanhar, porque a gente já tem um público maduro pra comprar e não tá tendo um público maduro pra enviar. É. E hoje eu implorei praticamente nos stories, mandem, a gente precisa. Não é feio você contar que você tem uma dificuldade. Sim. Eu acho que até a verdade humaniza. Conquista. É, a verdade conquista. Porque as pessoas querem se relacionar com as pessoas que estão nos negócios, né? Quem que tá por trás disso? Qual é a dificuldade que ela vive? E eu falava, a gente tem várias peças aqui, mas eu não tenho como mostrar, eu vou mostrar aqui nos stories. Depois eu talvez me arrependa, porque eu nem sei fazer isso. Hoje eu acordo fazendo stories. Muito legal. Bacana. Bom, então vamos passar agora para... Deixa eu ver aqui. Bom, então, para tudo isso continuar crescendo, como você falou, como que vocês... Qual que é a sua estratégia para vocês reterem tanto os fornecedores, né, que é quem está mandando as peças, quanto os clientes, para eles continuarem voltando e contar para as pessoas e crescerem? O que que você vê como, assim, a chave para as pessoas continuarem vindo aqui? Muita gente vê a gente como uma empresa de tecnologia e uma empresa de moda. A gente... insiste em dizer que a gente é uma empresa de serviço. A gente não vai conseguir trazer outra pessoa simplesmente pelo preço, mas sim pelo melhor atendimento, pela melhor entrega. Pode ser um pouco piegas e, ah, nossa, isso é uma balela que todo mundo fala quando vai empreender, mas não. Eu tenho N situações que eu poderia dizer pra você, mas desde o nosso cuidado em receber uma peça, sabendo que quem vai comprar vai estar muito feliz em receber, porque ela está em perfeito estado, ao mesmo tempo em dar toda a satisfação para as nossas vendedoras, dizendo, a gente não recebeu essas peças por tal motivo e já orienta elas. Inclusive agora a gente está começando um projeto de reward para as mulheres, quanto menos peças rejeitadas, porque a gente faz essa curadoria, né? Quanto menos peças rejeitadas, maior a comissão que elas vão receber. Ah, legal. Então a gente está desenvolvendo esse projeto, porque é muito importante a gente bonificar. Bonificar? Sim. Premiar, né? É premiar. É, A gente premiar elas que estão cada vez mais alinhadas com o nosso negócio. Com relação às que compram, elas têm uma super experiência, depois a gente pode mostrar. A peça, ela vai cheirosa, ela vai
na melhor apresentação possível. Ela vai com uma cartinha nossa, vai dentro da caixinha, e quando recebe a caixinha, a gente recebe assim centenas de mensagens por semana mostrando: recebi minha caixinha, que momento de alegria no meu dia. Uhum. Porque aquilo que tá ali dentro, ela sabe que ela vai gostar. Pode não servir, mas a alegria dela receber, sim, provar, especial, e sabe que devolver vai ser fácil. O nosso serviço de, a gente chama de customer success, a gente, uhum, não chama de saque, é o, uhum, é o sucesso do nosso cliente mesmo que a gente busca. Uhum. É o melhor. A gente é amiga, a gente ajuda a achar vestido pro Shabar, a gente, outra vez uma cliente, ela não conseguiu devolver a tempo, e a gente fala: ah, que pena, porque tem 7 dias para devolução, né? Fala: ah, eu vou falar para vocês, eu tive, uhum, um problema porque minha mãe faleceu, uhum, e eu não, nesse meio tempo, a última coisa que eu pensei foi isso. Mais do que ela poder fazer isso, devolver aquela peça fora do prazo, a gente mandou flores para ela, uhum, porque essa pessoa tá precisando disso, sim, nesse momento, e a gente não tá aqui simplesmente pelo faturamento, pela, uhum, venda, a gente tá aqui como pessoas que estão vendendo e tentando fazer alguma coisa inovadora. Sim. Então é um exemplo que... As pessoas percebem isso, né? As pessoas sentem isso, acho que em cada detalhe. É. Uhum. Sinto carinho na embalagem que foi feita, sinto, sim, carinho no recebimento, sim, em tirar uma dúvida no chat. Sim. Assim, a gente tem nomes e nomes aqui que a gente... Sabe, assim, hoje não tô bem, a cliente vem contar pra gente que não tá bem, uhum, uhum, ou que tá procurando faz tempo, ah, chegou aquela peça, uma passa e vê, nossa, tal pessoa tava procurando, então, uhum, a gente já tem uma lista do que elas querem. Sim, sim. Lógico que nosso sistema de tecnologia ajuda muito nisso, elas, sim, podem cadastrar tudo que elas querem lá e, uhum, e serem comunicadas. Pode automatizar muita coisa. Automatizar, mas vocês acho que têm esse toque do carinho, humanos, esse, uhum, toque do carinho, ele é primordial pra tudo. Sim, com Se certeza. É pra vender máquina, a vender roupa. Com certeza. E é muito interessante você estar falando, porque eu tenho uma série que já está aí no YouTube, de e-commerce de sucesso. Eu falo de 4 pilares, de produto e tal. E os exemplos que você está dando é exatamente esse. E o serviço é outra coisa. A gente usava muito isso, tanto no Net4T quanto, sim, o Figlis. O Figlis, como era lingerie, a gente, né? O saque. A gente, você vestiu a camisa, Assim, eram umas senhoras no interior, assim. Era um turnover zero. Elas começaram lá na empresa, no primeiro dia elas nunca saíram. Elas conheciam o produto melhor do que os compradores, às vezes. E elas sabiam que você teve filho, que você está grávida de novo. Aniversário de casamento. Vamos medir você de novo. Talvez essa marca agora fique legal para você, porque você já amamentou. Já, uhum. Elas tratavam você como uma pessoa única. E isso vai do conhecimento do produto e o engajamento real, né? Porque se fala muito de engajamento e tal, mas é quando você fala com o cliente, aí você tem que falar com ele mesmo, né? Então, assim, a atração, você pode automatizar e tal. Mas não é só isso. Não adianta, a gente sempre fala, não adianta a gente trazer para dentro da empresa, né? Colocar para dentro do funil e daí não saber o que fazer ali. Isso. A gente, se entrou no funil, a gente fala, essa é minha. Agora é minha. Essa eu cuido e a gente converte. Porque tem muita gente que tem essa ideia de e-commerce que eu vou ganhar dinheiro dormindo, né? Vou pôr um monte de sistema lá, eu vou acordar, vai ter um monte de venda. Não assim, é. Quando você crescer muito, você vai ter pessoas trabalhando para você, mas você ainda assim, eu como founder, co-founder, a gente fala muito que tem a essência da Lu aqui. Meu marido sempre foi muito da parte financeira, estratégica, mas isso aqui é tudo muito minha essência. Uhum. Desde perguntas e respostas do site, são frases como eu tô falando, uhum, eles falam assim, parece que eu sinto você falando, uhum, comigo. Uhum. Toda a comunicação do site, além do contato com as clientes. Uhum. Quando respondem, tem vestido roxo de renda e purpurina? Não, essa resposta não existe. Uhum. Não tem isso. Mas por que você quer isso? Deixa eu te ajudar para ver o que você quer. Uhum. Ah, mas eu vendi só um vestido de R$100. Não é isso. Não é os R$100 que tá na pauta. Sim. É por que ela veio até mim? Por que, uhum, que ela quer, uhum, com o troque, sabe? É. E é muito legal que a gente não faz... Eu nem devia falar isso, mas, uhum, é importante. Hoje a gente não faz nada patrocinado. Uhum. A gente não usa nenhuma dessas ferramentas de Google, Face, Instagram, uhum, patrocinado. A gente trabalha só com o orgânico e com referências que são espelhamento de consumo, que, uhum, são as influencers falando da gente. Uhum. Mas também são influencers que têm o propósito alinhado com o nosso. Sim. Então... E que muitas, até o Henrique me comentou, que já... Elas são parceiras, clientes mesmo, né? Compram, não, vendem, sim, são parceiras, não são pagas. Sim. A gente já, acho que faz uns 3 meses que a gente não paga ninguém. Uhum. É só troca, amizade, sim, elas querem falar mesmo. Porque o produto é bom. Porque isso que eu falo muito também, assim, que o pessoal fala, qual que é, tem uma aula que eu dou online, que assim, como fidelizar e manter os clientes voltando e comprando a preço cheio. E o pessoal acha que é uma coisa mirabolante de vendas, de PNL, de não sei o que. Não, continue dando para o seu cliente o que ele quer. Uhum. Realmente, né? O produto e o serviço que se resolve o meu problema. Se resolve. Eu vou continuar voltando, né? E é o que vocês estão fazendo aqui também, então bem legal. Então vamos dar uma olhada como que é o processo logístico todo, desde a chegada até a saída. Eu acho que eu vou chamar a Ana. A Ana é a nossa primeira funcionária aqui do Troque.
Ela cadastrava roupas lá em casa. Ah, é? E ela começou com a gente porque ela era presidente do fã-clube da banda do Henrique. Pense. Imaginar o que dizer, me diz o que é que eu vou fazer. Então, assim, uma amizade antiga que a gente tem. A Ana tinha recém se formado em letras. Falei, Ana, vamos trabalhar. Já que ela tinha recém se formado, vamos, eu tô super precisando. Então vem cadastrar roupa com a gente. Então, assim, hoje ela ainda é... E ela que cuida de cada caixinha que sai daqui, com cada detalhe. Vamos lá conhecer a Ana? Vamos lá. Então, vamos. Bom, gente, a gente tá aqui com a Ana. A Ana, que é do Pick and Pack. E a gente começou a falar, eu já fui do Pick and Pack também, gente. Em 2005, acho que foi, no Neto a Porter. Deixa eu ver a minha função com o Pick and Pack. Era receber o pedido, olhar o que tinha lá e achar no estoque. É, exatamente o que eu faço. É isso mesmo. Você faz? Separa e envio. Viu só? Então, os processos são os mesmos. Então, o que a gente queria mostrar aqui pro pessoal é... Quando chega o produto também de quem manda para vender. Tá. Como vocês fazem isso, daí vão alocar e daí vão tirar foto, lá, lá, lá. A gente fazer todo o processo para vocês verem como funciona. Tá? Tá. Então, aqui é o setor da curadoria. Embaixo das longarinas aqui são o recebimento. Então, tudo que a gente recebe... Aqui é o Kids, são peças de criança, então tudo que a gente recebe a gente vai colocando embaixo. As meninas vão pegando por ordem da planilha, vão recebendo, vão cadastrando, aí assim que chega a gente analisa a peça, precifica e manda a precificação para as clientes. Aí a partir desse momento elas têm que aprovar. A partir do momento que elas aprovam, elas podem aumentar ou diminuir 20% desse valor. Dá para negociar? Dá para negociar. Aí elas aumentam ou diminuem e aprovam os valores. Depois disso, a gente tem 15 dias úteis para fotografar e cadastrar. Essa primeira mesa aqui é a análise e lá para trás é o cadastro. Certo. E aí cada uma fica responsável por uma sacola para não Isso, para não se perder. A gente segue a ordem de chegada, a ordem da planilha e elas vão recebendo, vão precificando, vão analisando. À medida que elas aprovam, vai subindo no site. Certo. Vai e chega assim, com o nome, veio Isso. Esses aqui, no caso, são particulares, né? Então o motorista traz com o nome, o número da mala, tudo certinho. E as do correio já vem etiquetada com o nome delas, Na caixa. Tudo direitinho. Legal. E como que é o processo da avaliação delas? Elas estão vendo aqui se tá estragado? Isso, a gente analisa tudo. Se tem bolinha, se tem algum defeito, se tem fio puxado. Se tiver alguma marquinha de uso, a gente não aceita. A gente é bem criterioso nisso. Então, à medida que a gente vai vendo, tem algumas peças que a gente devolve para elas, então. Se a gente notar que, tipo, não tá perfeita, sabe? E questão de estilo, vocês aceitam tudo? Tem alguns estilos? Não, a gente aceita tudo. Estando dentro das marcas que a gente aceita, a gente aceita de tudo. Tá. Que, são várias pessoas, Então, são pessoas de todos os estilos, Inclusive mulher, Mulheres de todos os tipos. Então, a gente aceita tudo. Ah, mas aí tem o critério das marcas. Isso, estando dentro das marcas que a gente aceita. E o que vocês fazem quando é rejeitado, vocês não querem? Aí a gente devolve para as pessoas, elas têm um custo, Curitiba e fora, Curitiba é o motorista que leva e fora é o correio. Tá. Aí elas pagam esse boleto e a gente devolve as peças. Tá. Agora a gente vai começar a ter um prazo para enviar isso, para não ficar parado aqui. Porque senão começa a acumular aqui também. Isso mesmo. Daí foi selecionado, foi aprovado o preço, vai para... Aí vai para a fotografia. Vamos para lá. Então elas chegam aqui na fotografia, eles têm a planilha deles para acompanhar quem tá chegando. Então tem o pessoal da produção, a Raia da produção, Hanani. Ela faz a produção dos modelos, então ela monta os looks, as modelos vestem e a gente fotografa. E vocês têm modelo aqui todo dia, né? Todos os dias. São duas modelos por dia, geralmente. E os produtos, quando ela vai produzir, elas não são necessariamente da mesma pessoa, nem da mesma loja? Não. Vocês têm não. Isso, também, isso mesmo. É tipo indiferente. Só que a gente faz por pessoa, né? Então essa roupa é de uma pessoa só. Todo look é de uma pessoa só. Ou a gente pega pra complementar alguma coisa do próprio site, tipo uma camisetinha branca, alguma coisinha básica pra complementar o look. Mas é tudo daqui, é tudo da mesma pessoa. Entendi. Muito legal. E daí depois tirou foto, ficou cadastrado, sobe pro site. Sobe pro site, isso. Aí vocês fazem ali todo o cadastro. Geralmente as foto. Peças sobem meio-dia de criança e às 19 de adulto. Então todos tem horário. Tem horário, porque as pessoas ficam. Isso, todos, ficam. E daí top troca é meio-dia. Então todos os dias tem peça nova no site. E aí subiu no site, o pessoal ficou muito louco, achou. Isso. Tem alguém tentando passar com mais cara aqui, gente. Acabou de sair daqui. Todas aquelas araras ali são estoque. Tudo que tá em arara é pra guardar. Tá. Então as meninas vêm, separam por categoria e guardam. Tudo é dividido por categoria. Sim. Cada corredor é uma categoria diferente. Tá. Daí guarda e aí tá pra venda. Certo.
E aí quando vem chegando as vendas, assim, o que vocês vão publicando no site fica em ordem, o que não vende hoje isso, fica vai lá. Ficando no site. Tudo que entra no site hoje, ele vai pro New In, que certo. É aquela categoria, né, que a gente tem no site. Uhum. Então elas podem acompanhar por ali, ou o que as pessoas devolvem. E volta, uhum. Também fica lá. Então tá. Elas têm a oportunidade de comprar, tipo, praticamente duas vezes, né? Quando a peça volta e quando é ativo. E daí depois fica no site normal, nas categorias. E aí chegou o pedido, vocês recebem daqui? Chegou o pedido, vai, o sistema mesmo vai emitir aquela notinha? A gente faz. Uhum. Eu tenho um sistema, né, que emite tudo direitinho, daí uhum. Eu imprimo todos os dias. É, imprimo as etiquetas do correio, faço as declarações e daí monta a caixa. Daí vai lá, acha o produto, traz pra cá. Primeiro eu acho todos os produtos, depois eu venho e fecho todas as caixas. Certo, e daí o correio sai? O correio passa 5 horas da tarde, todos os dias. E aí fechou o dia? Fechou o dia. E aí chega na casa das pessoas. Isso mesmo. Certo? E daí Curitiba a gente tem o diferencial, uhum. Que elas compram hoje até as 4 da tarde e a gente envia no mesmo dia. Então tem o diferencial delas comprarem e receberem no mesmo dia. Viu? E daí pra troca eles têm uma etiqueta também? Isso, pra troca elas solicitam a devolução pelo site, tem 7 dias pra solicitar, então elas solicitam, a gente manda a autorização de postagem, chega aqui e a gente torna o valor. Ah, daí a pessoa tem que levar no correio isso, com essa etiqueta. Isso mesmo. Chega aqui e a gente devolve o valor. Legal. Gostaram?